livre-arbítrio e nós escolhemos afastar de Deus. Mas seu amor foi tão grande que ele não afastou de nós. Hoje, em virtude do pecado, não podemos mais vê-lo face a face. Mas ele escolheu homens especiais que, inspirados pelo Espírito Santo, escreveram sobre o plano de Deus para nos levar de volta para casa. Comece a igreja que fique de pé para a entrada da Bíblia. Volta de fidelidade à Bíblia.
prometo fidelidade à Bíblia e à sua mensagem de um Salvador crucificado, ressurreto e prestes a vir. Tua dor de vida e liberdade, vamos receber. Amém. Convido agora a retirada da tocha. Guarda de honra, descansa a posição. É com muita alegria que convido agora os padrinhos e madrinhas para que tragam os lenços que tornarão definitivamente os nossos desbravadores. Cadê a música? Cadê a DJ? A música? Eita. Nada não, né? Em homenagem aos nossos novos desbravadores.